Galera, hoje nós estamos aqui com um vídeo super diferente. Um vídeo que eu não encontrei no YouTube, de jeito nenhum. Nós estamos doidos para queimar uma máquina, ó, uma máquina inversora, né? Fazendo essa loucura que nós vamos fazer. Mas antes de fazer esse vídeo, eu me certifiquei, falei com o pessoal da máquina. E eles disseram, né, não, bota para lascar, queima essa bicha aí, que se queimar é porque não presta. Viu? Então, galera, o que, é que nós vamos fazer? Nós vamos soldar, eu e o parceiro aqui, nós trabalhamos juntos. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos soldar ao mesmo tempo com essa máquina. Nós vamos... Olha o que eu fiz aqui, ó. Eu puxei aqui do cabo positivo, dois alicates, ó, dois alicates. Esse alicate, que é o original da máquina, e esse outro alicate, original daquela outra máquina lá, ó. Mais pequena lá. Nós vamos trabalhar com dois eletrodos, E6013 de 2,5 mm, dá 5 mm, né? Os dois. Mas aí, galera, é o seguinte: essa máquina vai trabalhar com 2,5 mm, de repente ela vai trabalhar com 5 mm, na hora que ela estiver soldando junto comigo, dá 5 mm. Quando ele tirar a vareta lá que eu estiver soldando, já vai dar só 2,5 mm. É uma confusão para a máquina, né? Que a máquina tem a placa inteligente aqui, que eu vou colocar aqui para soldar em 5 mm. Ela vai me dar 200 amperes. Mas aí, de repente, eu estou soldando só com 2,5. É um negócio meio esquisito. Mas nós vamos ver se funciona, se dá certo. Se a máquina der algum problema. Mas é como eu disse, eu já falei com o pessoal. E se não der problema, vamos ver o que é que dá. Vamos ver o que é que dá. Eu pesquisei o vídeo aí no YouTube e não achei vídeo desse jeito, não. Então vamos botar o que é diferente, né? Vamos inventar as coisas. Vou ligar a máquina aqui. Tô com medo até de ligar e dar um pipu. Com esses dois cabos ligados nela aqui, desse jeito. Vou ligar ela aqui. Eu soldei com eletrodo de 5 mm agora há pouco. Ela vai dar 200 mm aí. 200 amperes. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como ela tá aí, ó. Eletrodo de 5 mm. Viu? 5 mm, 200 amperes. Então, tô com a chapa aqui, eu tô com um perfil de 4 polegadas na parede 3 milímetros. Um eletrodo de 5 milímetros aqui, se eu puxar ele, vai até furar o ferro. Mas como é dividido, né, eu vou soldar aqui, ele vai soldar lá ao mesmo tempo. Vamos ver se a solda vai ficar igual, mas solda mais ou menos do jeito. Vamos ver se a solda vai ficar boa, a minha e a solda dele. Detalhe, esse cabo que ele vai soldar é um cabo fino, ó. Vou te dar o mais fino. Esse meu aqui é o cabo mais grosso, que é o cabo da máquina aqui. A tua solda pra ficar melhor que a minha, que o cabo é fino. Eu acho que a minha vai ficar melhor, porque o cabo é grosso. Vamos ver o que que acontece. Tô sem dúvida, vamos aí, assim mesmo. Bora, ó, chato. Sem aterramento não vai. Ó, pessoal, aterramento, ó. O aterramento é só um. Só um. Passou corrente. Vai ter mais cabo. Deixa eu puxar mais pra aqui. Ó. Vai soldar puxando ou vai soldar pingando? Puxando. Então eu vou soldar pingando. Tu solda puxando. Então eu solda puxando, tu solda pingando. Como é que tá soldado? Puxando. Eu vou soldar pingando. Vai. Já tá indo. O que achou? Não deixa mais aí, não. Eu posso usar o cara. Então vamos segurar os dois. Junto. Opa! Galera, é o seguinte, ficou assim meio que quando ele triscava lá, o meu apagava aqui. Quando eu triscava aqui, o dele apagava lá. Ficou assim, revertendo. Não deu certo. A solda prestou, mas ficou assim meio que esquisito. Agora, se nós for soldar, não vamos olhar a solda agora não. Vamos alternar.
Tu pinga, eu pingo. Aí, vai revezando. Vamos no toque, pra ver se vai funcionar. Vou segurar aqui, filho. Vamos no toque, vou pingar primeiro. Mais curto. Olha aí, desse jeito funcionou bacana. Estou soldando com eletrode 2,5 com 200 amperes. Vamos ver como é que ficou aí só. A máquina ficou legal aí, não aconteceu nada. Vamos ver aqui a minha solda. A última, pingando. Olha que linda. Muito bonito. Deixa eu ver essa aqui do parceiro. Muito boa também, ó. Muito boa. Filma de perto. Olha, ó. Muito boa. E o cabinho é bem fininho. E ele aqueceu um pouco. E esse aqui não. Porque esse aqui é mais grosso. Tem mais cobre, tem mais massa aqui para aquecer. Não aqueceu. A alimentação é melhor. Esse aqui aqueceu mais. Agora a primeira solda. Onde foi atrapalhada. Ficou primeiro a minha aqui, ó. Show de bola. Agora deixa eu ver essa aqui. É, essa aqui não ficou legal não. Por que essa aqui não ficou legal, pessoal? Porque o cabo dele é fino. O meu cabo é grosso. Então... veio mais alimentação pra mim, veio mais, a máquina botou, ficou mais força pra mim, porque o cabo é bem grosso, o cabo dela aqui, e esse cabinho é fininho, lá foi fraquinho, e ele também é mais comprido esse cabo, e esse outro é um pouco mais curto, mas pessoal, dá certo, não vou ficar fazendo isso aí, eu tava com garantia aqui, se desse problema eu tava com garantia, né, pra poder fazer esse vídeo, é, vocês não podem estar fazendo isso daí em casa com as máquinas de vocês. A não ser que seja uma transformador, vê aí que você não goste muito dela, taca o pau, bota pra rachar. Mas uma inversora de solda é muito caro fazer a manutenção e acaba que você não pode estar fazendo essa besteira não. A gente fez aqui porque a gente tem garantia pra fazer isso. Viu, pessoal? Outra coisa. Essa maquininha, eu fui informado que essa máquina é da Smart, elas vêm toda pecinha pra fazer a substituição. Substituições, né? A placa dela tem todas as peças, a fábrica repõe, tem para vender, né? É melhor a gente adquirir uma máquina que venda as pecinhas, pecinha por pecinha. Já pensou, uma placa custa aí 300, 400 reais, não sei quanto é que custa. Graças a Deus não precisou ainda eu comprar uma, né? Enquanto uma pecinha vai ser 10 reais, 15 reais, 20 reais, você coloca a pecinha e vai pagar a mão de obra do eletricista que trabalhar nela. E o resto é baratinho. Agora trocar a placa é bem caro. Então, pessoal, o vídeo foi esse, fazendo essa brincadeira aí com a máquina de solda inversora, soldando dois soldadores ao mesmo tempo com a mesma máquina, usando o mesmo aterramento. O aterramento poderia a gente ter também colocado dois aterramentos. Dava na mesma. Agora eu vou desmanchar essa gambiarra que eu fiz aí e manter a original do jeito que é a nossa máquina aqui. Um abraço, até o próximo vídeo.